Salve, rapaziada! Vamos estar trazendo mais um vídeo para vocês aqui no canal. Ó, para vocês verem, ó. Vamos estar fazendo a média do Fiat 147, motor 1.0 com ar-condicionado. Vamos estar ligando aqui. Olha lá para vocês verem, ó. 33.426, pessoal. Vamos estar medindo aqui quantos km esse carro vai fazer com 1 litro de gasolina. Ó, para vocês verem, ó. 1 litro de gasolina. Vamos estar fazendo a média para vocês aí. Desculpa se o áudio não sair muito legal aí, a voz não tá legal. Dá para vocês verem. Vamos estar fazendo essa média, pessoal. 426. Já vai deixando o like, comentando, compartilhando e dando e se inscrevendo no canal. Vamos pôr em média aí. Vamos manter oitentinha, né? Lembrando, 1.0, cambinho 4 marchas. Certo? Dá pra vocês verem. Acabamos de sair. Creio eu que vai fazer uns 10, né? Será que faz 10? Ó, o ar-condicionado tá ligado. Tá no máximo o termostato. Tá vendo? Ó, pra vocês verem. Ó, pra vocês verem. Vamos medir, hein, pessoal? Quantos litros isso aqui vai fazer na gasolina, pessoal? Olha, vamos manter 80, né? Cambinho 4 marchas 1.0, pessoal. Pessoal perguntando muito se pesa. Eu notei pouca diferença, mesmo sendo por ser um motor 1.0, vocês estão entendendo? O motorzinho é motor de palio 1.0. O que acontece? O que foi feito nele? Eu tirei as polias e troquei correia dentada, polias, as três polias, porque não dá certo o sincronismo, certo? Aqui tá carburado, tô usando o carburador original do Fiat 147, que é um carburador Solex H32. Ó, pra vocês verem. Mantendo os 80, 1 km já fez, hein? 2 km já fez. Cê tá doido, olha aqui pra vocês verem. E a gasolina tá como? Olha lá, hein. Rapaz, eu tô pra falar pra vocês que eu acho que não vai fazer nem 10, hein. Será que faz 10? Tá mantendo os 80. Rapaziada, mas vale a pena muito vocês pôr o ar, viu. O ar tem um vídeo anterior aí. Eu vou estar deixando o link pra vocês do vídeo anterior. Quem não assistiu, corre lá, já deixa o like também, comenta, compartilha. Fiz a instalação em casa. Eu paguei R$2.700 no kit de ar. Pode ser que amanhã ou depois o kit já esteja mais caro. Porém, o preço que eu paguei foi esse. Com instalação finalizada em casa, eu gastei em média de R$3.200, R$3.150. E foi porque eu tive que mandar por gás e mandar prensar as mangueiras, que as mangueiras vêm maiores, entendeu? Ó, pra vocês verem. Olha lá, 9, já fez 3. Você tá doido? O ar tá no máximo, hein, pessoal? As ventarolas tá pra baixo ali, pra não atrapalhar aqui o áudio, né? Não sei se o áudio tá saindo muito legal aí. Depois eu vou estar conferindo. A pista aqui é uma pista lisa, né? Tem algumas subidas, algumas descidas, mas varia. A gente está mantendo 80 para fazer uma média. Isso aqui é uma média mais ou menos, pessoal, ter uma noção. A média exata, só um carro novo aí com computador de bordo para ter essa noção. Isso aqui é um carro de 1985. Um câmbio ainda é 4 marchas, pra vocês terem uma ideia. O motor é carburado. O pessoal fala da economia do carburado aí, mas antes do ar aí eu já tinha um desempenho, uma economia muito boa, certo? Tá certo que o compressor de ar que eu tô usando, ele é maior que os convencionais pequenos aí, que o pessoal tem dito. Porém, não pesou tanto. Na hora que você liga, você nota ali uma pequena diferença na marcha lenta. Mas o carro assim tá com desempenho muito bom pelo tamanho do compressor. Mantém 100zinho aqui pra subir esse morro ali, o morro acaba sendo mais longe. Olha lá, 5 já fez, hein? Já fez 5, tomara que faça pelo menos uns 10, 12, né?
o ar ligado, trincando no máximo. Olha lá, a luzinha aqui, ó. A luzinha quer dizer que o ar tá gelando de arregaçar. Tá tudo no máximo, hein? Velocidade do ar ali no máximo e o termostato no máximo. O ar tá como? Bastante gasolina ainda, hein? O que fizer tá bom. A cagada já tá feita. Não tem como tirar mais o ar, né? Trabalheira desgranhando. Ó, subiu oitentinha, campinho quatro marchas. Tá mantendo lá 6. Já fez 6. E eu creio que vai fazer uns 10, viu, pessoal? Vai fazer uns 10. Ali tinha 1 litro de gasolina. Lembrando que já tava com a mangueira cheia. Porque se fosse pra pôr 1 litro ali pra encher as mangueiras, ia consumir muito combustível, filtro e tudo mais. Ó, pra vocês verem. Ó, a manetona podando aí. Nós estamos mantendo um 80, 100zinho ali. Olha lá. O ar ligado, hein, pessoal? Ligado no máximo ainda, hein? Tá como? Eita, mas tá duro de pular o bandeiro lá, hein? Caramba, será que não quebrou, não? Olha lá. 7. Creio que vai fazer uns 10. Eu acho que vai fazer uns 10. Se fizer 10, tá bom. 10 com o ar ligado. Tá doido. Ó, ligado no máximo ainda, hein? Pode ser que faça mais, pode ser que faça menos, né? Vamos pôr assim. Subida consome bastante combustível. É só encostar, só na ponta do dedo, hein? Olha pra vocês verem. É claro que, relembrando, se a pista fosse mais plana, não tivesse subida, ia fazer uma quilometragem muito melhor, viu, pessoal? Muito melhor. Olha lá pra vocês verem. 8 já fez. Câmbio 4 marchas. Motor 1.0. Olha pra vocês verem. Ó, olha o combustível, hein? O combustível tá consumindo que nem água, hein? Rapaziada do céu, eita, olha aqui. O ar não desliga. Tá no máximo, né? Creio eu que não vai fazer nem 10. Rapaz do céu. Ô louco, mas esse ponteiro parece que hoje não quer ajudar nem eu, nem o carro, não. Ah, samba, olha lá. 9 vezes, fez 9, hein? Vai fazer 10. Acredito que vai fazer 10, viu, pessoal? Vai fazer 10, né? Vamos até zerar esse combustível aí, porque tem que fazer 10. Se não fizer 10, não tá bom. Tá doido. Se for pra ir até zerar as mangueiras, acredito que vai fazer um pouquinho mais, hein? Olha lá, tá pulando. O combustível tá ali ainda. Lembrando, essa água que tá pingando ali das mangueiras, que eu não fiz o isolamento ali ainda. Então tá congelando muito, viu, pessoal? Não sei se dá pra ver pelo vídeo aí a ventilação, o barulho da ventilação, mas pensa num negócio que gela. Vale a pena, hein? Calor de uns 30 graus lá fora, aqui dentro deve estar uns 15, 12. Olha lá, fez 10. Ô, bonitinho, hein? Belezinha do pai. Tem gasolina ali ainda, hein? Vamos até acabar esse negócio aí, pra nós ver quanto vai fazer. Eu vou deixar até o carro morrer pra vocês verem. Até a hora que ele acabar a gasolina, hein? Vai fazer 10. Não, vai fazer 11. Vai fazer 11. É, pessoal, vocês já vão comentando aí se vocês têm coragem de colocar. Vale a pena. Olha lá, 11 fez. 11 fez, pessoal. E tem um pouco de gasolina ainda, hein? Mas vamos ir até acabar. Na hora que acabar, nós desliga essa delinquência. Vai deixar desligar sozinho. Olha lá. Vai fazer 12, hein? Olha lá. Olha lá, tá retornando o combustível. A bandeira começou a esvaziar já, pessoal. Olha lá, começou a esvaziar já. Olha lá, dando... tá dando bastante bolha aqui, ó. Mas ainda tá puxando, hein? E vai fazer 12, hein? Vai virar, hein?
vai virar, torce, torce. Vai, vira, ponteiro. Você tá louco, não vai virar? O time ainda tá fazendo lá, olha as bolinhas aqui, olha as bolinhas, bolinhas, bolinhas. Bolinha de ar. Fez doce! Uhul! Agora o que fizer, vai até. Já tem gasolina lá ainda, hein? Você tá doido, tá rendendo agora. A hora que já acha que acabou. Vamos meter o pé, vamos ver se faz 13. Vamos ver se faz 13. Vamos ver se faz 13. Chega, 13. Ah, rapaziada. Não sei se vai dar, não. Olha lá. Não sei se dá pra vocês verem aí. Vamos ver se vai fazer 13. Vai fazer 13, hein? Vou passar batido no retorno aqui. Tem que fazer 13. Mas vamos até o carro desligar. Rapaz, já não tá puxando. Vamos bater a cidade aqui, né? Fez 13, pessoal. 13 tá ótimo. Eu vou desligar parando por aqui. Então já segue, compartilha, comenta e dá muito like. Beleza, pessoal? Um abraço, valeu, fui!